consegue o domínio, fez o passe à frente, a condição é legal. Olha a chegada do Fluminense, Diogo na área, tem a chance, o cruzamento, a bola é curta, Diogo! Chegada pelo lado esquerdo e aí o Diego. Ele entrou no lugar do Diogo, né? Atento o goleiro Thiago. Carlinhos, pé esquerdo. Fez a cobrança na direção da área. Essa bola sobrou, não saiu. Olha a chance. Na melhor oportunidade a favor do Fluminense. E o Thiago não tinha. Coloca fogo nesse finalzinho do jogo. Carlinhos, olha a defesa. Olha o Carlinhos, vai para cima da marcação. Carlinhos, pedalou. Aí do Carlinhos. Já ficou sem espaço para o cruzamento, mesmo assim, pé direito, a bola na área. Carlos fez uma graça, pedalou, ainda Carlos, inverteu. Será que vai dar? Vai ser uma experiência muito importante para ele. Valeu, Paulinho, coloca essa bola para... Daqui a pouquinho vem mexido também na equipe do Fluminense. O Lucas, daqui a pouquinho, estará de volta. O Lucas, o Gabriel Novaes tirou, a bola voltando novamente, o Fluminense tentando esse primeiro gol, nesse finalzinho do primeiro tempo.